Pô, mano, eu tô com muita sede, velho. Cara, eu queria tomar suco, velho. Muito suco, muito suco. Bom seria um suco de melancia. Mas uma melancia não cabe dentro do liquidificador. Suco de melancia. Tá bom. Ô, velho, troca de canal, cara. Esse documentário da Lua já tá muito chato. Pera aí. Lua, tive uma ideia. Laranja cabe aqui dentro. Mas uma melancia, eu quero ver. Não, mano, não dá liga não, velho. Já sei. Vamos inventar o melhor liquidificador de todos os tempos. Deu trabalho, mas conseguimos inventar o melhor liquidificador de melancia de todos os tempos. É moderno, é útil, é fácil de limpar. Bora lá, mano. Cara, o suco ficou ótimo, foi fácil de lavar pelo espaço, né? Mas aonde que a gente vai guardar? É verdade. Aonde? Já sei, tive uma ideia. Ó, ainda bem que encontramos uma solução para aquele aquário. Verdade. Nosso liquidificador, para você ver. Bom, opa, meu celular tá tocando. Alô? Eu tô cagando. Ah! Sério? Ok, então. Ok. Adivinha? Já temos uma encomenda. Sério? Sério. Brinde. Opa, e você? Já fez a sua?